Olá pessoal, sou o professor Marco Aurelio. Essa é a nossa terceira parte da nossa aula magna. Vamos ver aqui alguns detalhes que acabaram ficando para trás, não foram cobertos nas duas primeiras partes. Primeiramente, vamos ver aqui o nosso horário. Aí está o nosso horário. Olha só, a, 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 complemento aqui, ó. Eu verifiquei aqui então a teoria para sistemas digitais para mecatrônica é na sala 105 do bloco 1 é uma sala grande ali para acho que para 80 pessoas e também ficou faltando essa informação aqui do laboratório está confirmado, é o laboratório de eletrônica analógica e digital B no bloco 4, sala 111 e é o laboratório do qual eu, eu sou o coordenador também lembrando que essa aula aqui é uma aula é, eventual. Essa aula aqui não é semanal. Porque essa aula aqui, ela apenas está é, aqui para substituir essa aula aqui. Que nós não teremos por causa da semana da colhida. E essa daqui pega essa, essa, essa aula aqui. Ok. E também uma, uma informação sobre essa semana é que Justamente nesta sexta-feira aqui, que se não me engano é o dia 19, exatamente, justamente nesse dia 19, nós teremos reunião ordinária do departamento, do DETEM. Teremos reunião aqui. Ela começa às 13h15. Eu vou até dar uma checada aqui no horário, mas se não me falha a memória. É, às uma e quinze da tarde. É, essa reunião é, não costuma ter to, todos os meses, mas coincidiu. Coincidiu. Geralmente essa, essa reunião tem a cada dois, é, dois meses, mas aconteceu de que nessa semana marcaram aí a, a reunião. Estou tentando entrar aqui no, no, no meu, na minha caixa de entrada, mas ele tinha feito logo, agora tem, tem tudo aquele procedimento para fazer o logon. Mas eu, eu quero confirmar aqui antes de prosseguir, é 1h15 mesmo. Porque é, é o horário comum aqui, vamos ver. Ué, não tem aqui a. Não aparece aqui agora para mim aqui a reunião. aqui não é reunião, é assembleia. Dia, dia 19. Aqui é. Ele está aqui. É dia 19. 19 do 8, às 13 horas, por, por videoconferência. E eu não sei a que horas vai terminar essa reunião. Geralmente a reunião é curta, dura, não passa de uma hora, mas às vezes ela avança bastante aí no, no horário. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vamos, vamos voltar aqui. É, o que a gente vai fazer aqui? Ó, vamos ter que tirar essa aula daqui, ó. Então, é, é, excepcionalmente nessa primeira semana, essa daqui, e eu vou, vou passar as duas já de uma vez aqui. Vou passar as duas porque vai que a reunião se alonga muito aqui. Então somente nessa primeira semana de aula essas duas aulas aqui viram para cá. Mas é somente nessa primeira semana, ok? Então e é chato ter que antecipar, né? Porque quando quando é para postergar não é tão ruim, né? Quem não quem não não ficou sabendo não vai ter tem como recuperar, mas quando é para você antecipar, aí é muito pior, né? Aí é bem pior mesmo. Aí, Porque aí não teria como, né? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Se eu soubesse que seria só essa, só nesse horário aqui, ó, eu podia pegar essa aula aqui, ó, e colocar aqui, ó. Eu poderia ter feito isso. Mas e se pegar essa daqui também? Eu não sei quanto tempo vai durar a reunião, né? Então, vamos agir com segurança? Então, vamos ter que pegar isso aqui e colocar aqui. Aqui, é, é, nós, nós não teremos aula aqui é, é, nessa primeira semana, porque foi acolhida, né? A aula vai ser inteiramente online. Espero que o pessoal receba esse e-mail que eu vou mandar. Mas também, se não receber o e-mail, não vai ficar com falta, né? Vai, é, apenas vai ter que assistir a aula gravada. Então excepcionalmente essas duas aulas aqui virão para cá nessa primeira semana de aula por causa da reunião ordinária do departamento o tem Ok, então isso é o que nós tínhamos para ver aqui nessa nesse 4, vamos tirar aqui. Ok, agora vamos para o Siga, o plataforma SIGAA. a deixe-me ver aqui. Vejamos aqui, cadê aqui a plataforma. Vamos lá, vamos fazer o compartilhamento aqui. Ok. Eu vou até dar uma ampliada aqui, para caber mais coisa aqui na tela. Não aceita aqui. Juro que. Ah, entendi. É trollagem aqui da... da OBS aqui. Vamos lá, vamos tentar de novo aqui. Cadê aqui? Vamos ver se eu consigo dessa vez. Ok. E agora vamos entrar aqui. Eu vou, vou começar falando sobre as matérias de tópicos, porque elas são mais simples. Vamos aqui em, em sistemas polifásicos. Um minutinho aí. Ok. Agora deixa eu levar aí para vocês aí. Ok, e aqui eu não quero expor aqui nenhuma informação privada, mas eu quero colocar aqui a parte de de atividades aqui, vejamos. Aqui eu não posso clicar em nada aqui porque eu não quero mostrar aqui o nome das pessoas. Mas vamos clicar aqui em atividades avaliações. OK. Então, aqui nós temos as avaliações presenciais. Mas você não deve se assustar com essas datas aqui, ó. Com essa informação aqui, porque conforme eu falei na primeira parte da aula magna, são os próprios alunos que vão escolher as datas. Então eu pretendo fazer é um terço, né? Um terço do conteúdo para cada avaliação. Mas o que acontece aqui, ó, é que essas aqui ó, elas não poderão ser, ser escolhidas, escolhidas porque aqui eu quero pegar o final. Então vamos ver aqui cadê o nosso horário. Deixe-me ver aqui. Deixa eu pegar aqui o nosso, nosso calendário. Um minutinho só. Cadê aqui o calendário acadêmico? Ok, aí está o calendário acadêmico. Então... Aqui no final, vejamos aqui, ó, isso daqui já é a nossa 18ª semana. Então, aqui nós já concluímos aqui o nosso conteúdo. Já concluímos aqui. Aqui no dia 23, também vai ter a aula, a aula remota, a aula online, ela vai até o final. Mas é claro que não tem nenhuma avaliação, né? porque a aula remota ela não vale... Como presença, né? então é um bônus, né? é um agrado, né? mas ela não entra na parte avaliativa. Então essa daqui já é a 18 oitava semana. Então, na matéria de sistemas polifásicos, aqui seria o último dia. Aqui também vai ter aula remota no dia 16. Vai ter também aula remota aqui, mas não entra na avaliação. O, aqui nós temos que ver um, um detalhe aqui. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Uh, deixa, eu, deixa eu voltar lá. Uh, deixa eu trocar de turma. Deixa eu pegar aqui instalações elétricas. Deixa eu ir lá. Uh, cadê aqui? Tarefas, não, avaliações. Vamos lá, vamos mudar aqui. Vamos tirar aqui e vamos colocar aqui. Ok. Aqui, como está escrito aqui, ó, instalações elétricas. Então, essas datas aqui ó, são flutuantes. Isso aqui, isso aqui não vale nada, essa informação aqui. Ó. É, vocês é que vão escolher, então a gente vai definir mais para frente. As quartas-feiras. Agora, dia 14 é o nosso é, 18 ª semana. Dia 7 é a nossa 17 sétima semana. Então, na penúltima semana é, é a P3. E na última semana é a sub. Como está aqui. Então vamos tirar isso aqui. Vamos voltar lá para o o calendário cadê o word gente? Sumiu aqui? ok então, em... em na, na disciplina de instalações elétricas de baixa tensão olha só, isso daqui é a 18ª semana então, aqui ó, é a nossa nossa sub e aqui é a nossa P3 Aí vem a pergunta, professor, por que você não marca aqui, ó? Não, olha só, a, a aula remota vai ter normalmente aqui, ó. Mesmo depois das avaliações, não tem problema. Mas veja o seguinte, veja que eu quero aqui, eu ter uma folga, porque dia 23 eu já tenho que fechar todos os diários, no dia 23. Então, fazendo a sub aqui, ó, no dia 14... Aí a gente tem aqui mais alguns dias. Eu quero fechar os diários por volta aqui do dia 20, aqui, ó. Eu não quero deixar para o final, não, porque às vezes a internet cai, o sistema cai. Então, nesse semestre, primeiro semestre de 2022, a, a, a plataforma Siga ela caiu. Ela despencou. Então, aí quem não tinha lançado precisa esperar mais alguns dias. Então, para evitar isso, eu não quero deixar para o final, não. Quero já fechar por aqui ou por aqui. Então a gente vai fazer a, a última avaliação aqui. Em instalações elétricas de baixa Então, a P3 e a P sub não vai poder escolher a data. É, é no final mesmo. Agora é só a P1 e P2, aí, aí o pessoal pode ter, ter uma liberdade aí. Lembrando que a prova, ela, a avaliação, ela inclui até a última data anterior. Então a sub, daqui é do dia 14 aqui para é, instalações, ela pega, ela inclui essa aula aqui também, ó. OK? A SUB é a matéria toda. Então, a, a P3 aqui, ó, ela não inclui a matéria da P1 e P2 e ela não inclui essa aula aqui, ó. Não inclui. Mas a SUB, ela inclui essa aula aqui. OK? Joia? Então você tem que você tem que ter esse cuidado na hora de querer empurrar as provas para frente, porque quando você empurra a prova uma semana para frente, você incluir mais matéria é, abordada naquela prova, naquela avaliação, ok? Então, tem que tomar esse cuidado aí. Agora, é, então, vamos voltar aqui para o. Para o. SIG. Ah, a cadê aqui? Ok. Então, vamos, vamos dar uma movida aqui para cá. Então, você não pode se assustar com essas datas aqui. Não pode se assustar com elas aqui, não, tá? Porque isso aqui é, é, não quer dizer nada. A gente vai definir depois. Agora, isso daqui é apenas um esclarecimento porque o sistema ele não usa essa informação aqui. O que ele usa é, é o que tem aqui. Vamos ver é, aqui, ó lançar notas. Só que, infelizmente, eu não posso clicar aqui agora. Porque vai revelar o nome das pessoas. Então o que eu vou fazer aqui é levar para fora aqui. Vamos ver aqui. É... cadê aqui lançar notas. Então aqui instalações elétricas de baixa tensão. Vamos ver aqui se ele ainda vai trollar comigo aqui. Vamos ver aqui. Ok, vamos pegar só, só isso aqui. Instalações elétricas de baixa tensão. Tá, tá bem no canto aí para vocês? E tá tem. está com a informação da aula na frente. Deixa eu remover aqui. É, vamos remover aqui. Ok. Deixa eu só ajeitar aqui. Ok, então aqui é a nota. Então aqui ele soma e divide por, por 13. Então, okay, ó, vamos ver. Um 10 aqui, a primeira prova. 10 aqui na segunda prova. 10 aqui. Então a nota aqui é 10. Então ele já calcula a média automaticamente. Então, se tirou cinco aqui, por exemplo, ele já calcula aqui a nota. E aí vem aqui as faltas também, que eu não lancei ainda. Aqui ele diz se está aprovado ou reprovado. Então, aqui vamos ver. 5. Cinco, lá, reprovado porque a média é 6 né ok perfeito Então tá aí eu coloquei bem no canto aqui para não revelar que o nome o nome dos alunos né vamos lá agora vamos mudar aqui para a outra matéria a, a, de sistemas polifásicos vejamos aqui Cadê polifásicos porque polifásicos ali. Caiu no feriado, né? Então vamos lá. Ok. Então vamos aqui em atividades, é, atividades, avaliações. Aí caiu naquele feriado lá. Vamos Fechar aqui o. Ah, deixa eu voltar aqui para. Isso aqui, ok. Vamos lá, cadê aqui o. Uh... Ué, peraí, estamos com um probleminha aqui, peraí. Deixa eu fechar aqui. Ah, aqui, falou que eu tô sem áudio. Ah, sim. Deixa eu ver aqui, peraí. Projetou, por que, que não estava aparecendo o chat aí? Vamos ver aqui. Inclusive, inclusive já fui embora. Demorei para responder aqui. Mas eu estou gravando localmente aqui, não tem problema. Deixa eu... É porque eu usei o computador em um, é, eu usei a minha conta em outro computador lá por isso que deu esse problema aí alô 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 ah, agora sim vamos lá então cadê aqui será que o Lorde está me ouvindo aí o Lorde se, se, se tiver me ouvindo coloca dá um aluno no chat aí se tiver me ouvindo porque nem sempre ele mostra aqui ah tá aí viu o Lorde obrigado por ter me avisado viu valeu mesmo aí. salvou a a live aí eu tinha usado a, o meu login aqui no Streamlabs no outro computador Aí ele ficou com a configuração lá do outro computador, lá do, do outro microfone Por isso que eu não estava pegando Maravilha, por isso que é bom ter sempre gente acompanhando ao vivo Maravilha Inclusive também para os alunos né, que estão acompanhando Então é quando algum aluno digita no chat, aparece isso daí, ó, aparece na tela aqui Então a participação ao vivo do pessoal fica, fica registrada mas, mas deixa eu limpar aqui, agora para prosseguir aqui Pronto, eu limpei aqui. Pronto. Agora, deixa eu voltar aqui para o, o calendário. Cadê aqui? Ok. Então, olha só. É, sistemas polifásicos caem na segunda-feira. Segunda-feira que é feriado dia 12. Está aqui, ó. Então, se fosse remoto, até poderia dar normalmente, mas é, é, sendo presencial, não dá. Então, a, a, a última segunda-feira, letiva, aqui é dia 5. Então, para sistemas polifásicos, a P3 é dia 28 de novembro e, e a SUB é dia 5. Alguém fala assim, ah, mas professor, e, e, e o feriado aqui, ó. O feriado, eu, eu não vou lançar falta, entendeu? Eu tenho que lançar, mas, mas eu não lanço falta. Porque, inclusive, mesmo que eu fizesse uma reposição de aula presencial, como eu já fiz muitas vezes, eu também eu não lanço falta, entendeu? Mas, mas o que acontece é que o sistema. O nosso sistema de lançamento, ele não permite lançar. Lançar a é, aula em feriado. Então eu tenho que criar uma, um outro dia. Eu já vou mostrar isso lá na plataforma CIGIA. Mas esse outro dia eu vou lançar presença para todo mundo, tá? Ok? Então. É, porque, porque na verdade vai ser uma aula virtual na verdade. Né? Porque a, o conteúdo eu ministro na, na sexta-feira, né? Então a, a, a segunda-feira aqui é, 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 é plantão de atendimento, dúvida, né? bate-papo. E, e, e coleta, da, da, coleta da presença, né? Mas então apenas tem que tomar, tomar esse cuidado, tá? Para sistemas polifásicos, a, a, a sub é no dia 5 de dezembro e a, a P3 é no dia 28. Então vamos aqui ó, ver como é que está lá no, no sistema. Vamos fechar aqui. E vamos voltar aqui para o cadê aqui cadê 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 ah, é sumiu aqui espera só um minutinho aqui ó. não não é isso aqui não cadê a gente Estou tô tentando pessoal eu juro que eu tô tentando localizar aqui vamos lá aqui está então dia 28 só dar uma última checada aqui 28 de novembro é uma segunda-feira exatamente Okay, agora, os dias anteriores, aí sim. Aqui esses dias aqui, P1 e P2. Aí, aqui, isso, isso aqui não é essa data aqui, não. Não é. Vocês é que aqui vão, aqui vão escolher. Agora, com relação aos feriados, isso aqui vale para todas as turmas, vale para, para digitais também. É, por isso que o pessoal de outras turmas não deve pular essa parte do vídeo. Tem que assistir tudo para não perder nenhuma informação. Mas, deixe-me ver aqui. Vou, eu vou tirar aqui por precaução, para não correr o risco de, de aparecer o nome de alguém aqui. Vamos ver aqui. Alunos. Lançar frequência em planilha. Vejamos aqui. Ué, aqui ele não está... Aqui ele não está bloqueando. Que estranho. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Que estranho, ele não bloqueou. Vamos ver aqui. Ok. Aqui, vejamos aqui. Ele está... Está marcando aqui, né? dia, dia 12 de dezembro aqui, está permitindo aqui. Mas é, no semestre passado ele estava bloqueando os feriados. Então, se ele bloquear o feriado, eu vou ter que, que colocar é, numa outra data. Então. Então vai ser assim. É, se, se o sistema permitir lançar no feriado, eu lanço no feriado. Deixa eu ver aqui para Inclusive aquele, aquele nem permite lançar em data posterior aqui. Mas aquele ele está liberando os feriados. Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 semanas. É, ele está mostrando tudo, ele, ele não está bloqueando os feriados. Que estranho mesmo, muito estranho. Mas tudo bem. No, no semestre anterior anterior ele bloqueava os feriados. Mas agora vamos para as outras turmas aqui, de digitais. Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Trocar de turma. Vou pegar aqui na mecatrônica primeiro. E vamos ver aqui as atividades. Ah, mas faltou ali na... Ver em telecom, em sistemas polifásicos, a parte das provas ali. Cadê aqui? Polifásicos, eu não mostrei para vocês. Então, vamos lá, lançar nota. É, é a mesma ideia de, de instalações. Vejamos aqui. Olha lá. P1, P2, P3. É a mesma coisa, então, de, de instalações elétricas. Ok? Então, eu nem vou fazer a simulação, mas tudo bem. Eu posso fazer aqui a, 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 a simulação aqui. 10. 10 10. Então a média aqui dá 10. Se eu colocar 0 aqui, é aliás, aqui, 0 aqui em uma aqui, deu Isso aqui, isso aqui eu, eu, eu não posso digitar, aqui, ó, tá bloqueado para mim aqui. Então já calcula a média aqui. Vamos lá, então. Eu vou sair sem salvar, então sair sem, sem, sem salvar significa é, não gravar nada aqui. Então vamos lá. Agora vamos para a mecatrônica, sistemas digitais. Vamos ver aqui primeiro aqui as atividades. Vamos lá. Aqui. Vejamos aqui atividades. Cadê o meu ponteiro do mouse? Cadê aqui atividades, avaliações. aqui então aqui é, deixe me ver essas datas aqui não querem dizer nada aqui, aqui é diferente de é diferente de é, sistemas polifásicos e instalações elétricas aqui é diferente, por quê? porque essas atividades aqui vocês vão fazer em casa né? em horário extra aula então o, o que vai acontecer é que eu não estou limitado ao, ao calendário ali de, do, das aulas que seriam na terça-feira né? não então só que eu não, eu não vou marcar nada aqui eu não vou marcar nada porque eu vou lançando as atividades assim que as aulas ministradas já tiverem coberto o conteúdo cobrado naquela atividade. então eu não posso prever agora com antecedência quando eu poderei lançar para vocês os roteiros das atividades. Ok, então essas datas aqui não querem dizer nada, tá? Não querem dizer nada aqui. Eu apenas lancei essas datas erradas aqui porque o sistema obriga. Eu não posso aqui ó, lançar uma atividade com uma data pendente. Ele não permite. É um erro, né? Ele devia permitir a data pendente aqui, mas ele não permite. Ele me obriga a colocar já um valor aqui. Então eu coloquei aqui esses valores aqui que estão errados, essas datas aqui só para poder colocar aqui essa lista aqui, ó. Porque aqui já, já fala aqui sobre a, a substitutiva. Mas a substitutiva não aparece ali no quadro de notas, né? Claro, né? porque ela não é uma nota, nota nova, né? ela apenas substitui. Então vamos ver aqui a, a, o quadro de notas aqui. Vamos, vamos primeiro fechar aqui. Deixa eu ver aqui o. É, vamos ver aqui. Eu vou descer aqui, peraí, deu uma, deu uma travada aqui. Ah, olha aqui, ó. Aqui ó, eu mandei colocar o um mapa de frequência. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui. Vejamos aqui. Vamos ver se eu consigo levar até aí. Porque eu não quero mostrar o nome dos alunos. Olha só. Ó, dia 7 é feriado, dia 12 aqui é feriado, dia 12 é feriado. Então ele já marcou aqui, ele já bloqueou aqui. Então o sistema não permite que eu lance aqui ó, a, a, as faltas aqui. Então o, o que eu vou e, e pelo que eu me lembro ele também não permite duplicar aqui também também nem, nem faz sentido né duplicar aqui as fotos do motor aula que nem faz sentido então eu vou ter que lançar uma aula extra uma aula extra só que essa aula extra é, ela é virtual porque eu faço tudo é, é, nós temos aquele horário de aulas online então por meio das aulas online que nós temos lá, é, nós, nós é, apresentamos o conteúdo Lembrando que conforme eu, eu comentei na primeira aula magna é, nós teremos também é, aulas extras online porque somente as aulas de sexta-feira elas não serão suficientes então além daquelas aulas online de sexta-feira nós teremos outras aulas ainda a mais é, online Ok então tu, tudo vai ser coberto Tá, de forma online, mas eu não vou fazer como eu fazia antigamente, que é, é marcar uma outra aula presencial num outro horário. Porque eu sei que pouca gente vai estar lá, porque a, a, as pessoas têm compromisso no, naquele horário. Então, aí tem poucas pessoas, é, é pior. Então, é, eu prefiro realmente a reposição também fazer é, online, porque eu garanto que todo mundo vai ter acesso ao conteúdo, OK? Então, tem o dia 7, dia 12, dia 2. Então, o que eu vou ter que fazer é criar uma aula de reposição, que eu vou, mas aí eu vou lançar presença para todo mundo, tá? Eu, eu vou comunicar isso daí, tá, quando eu tiver próximo ali. Então, eu vou falar assim, pessoal, essa data aqui, essa data não é aula regular nossa. Ela foi colocada para poder preencher aqui. Mas é, é, presença para todo mundo, porque o conteúdo eu vou ministrar remotamente. Porque aí eu garanto que vai todo mundo ali estar presente. Ok? Porque é, se nós tivéssemos na, no, no nosso horário semanal um horário previsto para reposição de aula, aí tudo bem. Aí tudo bem. Eu, eu lembro quando eu estava na faculdade, o horário era integral. Podia ser de manhã, tarde e noite. Era um outro esquema de ensino. Era manhã, tarde e noite. Então, os professores podiam marcar a aula de reposição em, num horário desses, desde que não conflitasse com a aula dos alunos. Né? E pronto. E pode lançar falta. Porque quando o aluno se matriculava lá naquele sistema de ensino, ele declarava que ele tinha total disponibilidade. Disponibilidade em tempo integral. Então, ele não pode reclamar que, que ele tem compromisso naquele horário. Então, se não comparecer, toma falta. Mas não é o nosso caso aqui. Eu, eu não posso lançar a mão desse, desse expediente. Então, o que acontece? Eu, eu faço uma aula de reposição presencial, eu, eu vou contar com um terço das pessoas presentes ali. Então, fazendo a aula remotamente, eu tenho certeza de que todo mundo vai receber o conteúdo. Ok, pessoal? tá Então, vamos fazer dessa forma aí. Joia? Então, é, como o sistema não permite que eu lance. Aqui, no feriado, aqui então vou ter que criar próximo aqui uma outra aula, mas ela é uma aula virtual, porque o conteúdo é ministrado remotamente. Ok, pessoal, tudo bem? Eu penso que assim vai ser melhor para os alunos, né? Ok? Todo mundo vai poder receber o conteúdo. Vamos lá. Agora, deixa eu ver aqui. Então, isso daqui é. é Sistema digitais. Então, estão relembrando aqui, para quem não está lembra lembrando. Então, aqui é, essas atividades aqui não são em aula física. Tá? Eu só coloquei essas datas porque eu fui obrigado a colocar a data aqui, tá? Mas isso aqui não quer dizer nada, tá? Então, isso daqui é tudo feito é, em horário extra aula. Ok? E nenhuma dessas avaliações é feita durante a aula. Ok? Então é, é, ignore a informação sobre essas datas aqui. Ok. Uh, agora vamos ver aqui o lançamento aqui. Aqui eu peguei a turma, a turma 1 um aqui. É porque são duas turmas. Vamos lá, vamos ver aqui. Agora deixa eu mudar aqui para... Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui, só um minutinho. Aqui, ó, nós temos aqui as duas turmas. Olha, aí, a turma A, turma B. 01A, 01B. Deixa eu ver aqui a turma A, se ela está funcionando aqui. Ah, tá aqui eu tenho aqui os... É, os dias de aula. A turma B, é, é como é no mesmo dia? Então, vai ficar igual aqui, deixa eu ver. Eu estou tô, tô, tô tirando aqui da tela, porque eu não sei se vai aparecer nome de aluno aqui. Então, por isso que eu fico pondo e tirando aqui, ó. É o mesmo aqui, para a turma B. Agora, deixa eu só ver aqui. É Quem são aqui as pessoas aqui? Pra... É, deixa eu ver aqui, turma participantes. É na hora de mostrar os participantes. Ele mistura aqui, ele mistura aqui é 01B e 01A. Ok. Agora vamos ver aqui é, as notas aqui. Lançar notas. Então também aqui. Tem turma A e turma B. Vamos ver. Tem vezes que dá um bug aqui e não permite entrar de vez em quando. Vamos ver aqui. Agora aqui de novo que eu vou tentar. tentar levar aí para vocês aqui na medida do possível. Vamos ver aqui. Olha aí. Aí está. Ok. Tem, aí, tem uma, a, a lista enorme aí de alunos. Vamos ver aqui, então. Vamos ver aqui. Se eu colocar 10 aqui. 10. Opa. 10 dez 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 olá a média é dez se eu zerar aqui alguma delas olá ele já calcula ali automaticamente 6.3 está aprovado agora 5 ali já está reprovado se eu colocar 5 aqui 5.1 está, está reprovado Isso aqui, aqui vamos colocar 5 aqui ok, 5.6 está reprovado ok perfeito, então ele está calculando é, corretamente Deixa eu sair daqui. Vou tentar voltar aqui. Vamos ver a turma B aqui. É, então, a, a, tá dando um bug aqui que eu tenho que ver isso daqui depois com o coordenador. Tá dando um bug aqui. Mas aqui vamos ver aqui se eu consigo. Ali ah, não vai permitir mostrar para vocês aqui o. Ah não, permitiu sim só vi aqui peraí. É. então aqui a turma B aqui ó tá dando esse bug aqui ó não possui matrículas a serem consolidadas eu vou mandar um e-mail para o Edgar. falando sobre isso daqui porque por enquanto eu, eu, eu não estou podendo lançar as notas para a turma B aqui tá dando um bug aqui só para a turma A então é, mas é, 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 assim que, que eu mandar o um e-mail para o Edgar, acho que isso aqui já vai estar tá resolvido foi algum Algum problema no lançamento aqui dessa turma B aqui. Mas, mas o, o e-mail dos alunos, isso daí eu tenho. Então eu, já, eu tenho como entrar em contato com os caras. Com o pessoal aí. Ok. Então, às vezes a plataforma dá, dá probleminhas aí, pessoal. Agora vamos lá. Agora vamos ver é, Telecom. Vamos ver aqui Telecom, sistemas digitais. Ok, vamos lá. Aqui nós estamos com sistemas digitais. E vejamos aqui. Atividades. Avaliações. Aqui. Ok. Não sei que não dividiu aqui tomar Bem, mas tudo bem. Então, são seis atividades aqui. Seis atividades. E subi é subir é, também. É o mesmo esquema da mecatrônica. Então, é, não levem a sério essas datas aqui. Ó. Elas não valem nada. Eu só coloquei aqui porque o sistema obrigava a colocar. Na verdade, eu nem precisava colocar isso daqui. Eu nem precisava colocar isso daqui. Porque o sistema não usa essa informação aqui. Ó. Ele não usa isso aqui. Então, isso daqui nem precisava estar é, tá aqui. Eu poderia simplesmente não, não ter colocado nada aqui. Porque isso aqui não é necessário. Ok? Então, é, é, não usem, não observem essas datas aqui. Agora, aqui o. Vamos ver aqui os. Deixa eu pegar aqui. Você vai pegar feriado aqui. Vamos ver aqui. É, vejamos aqui. Aqui ó, tem as duas turmas a Telecom. Vamos ver aqui turma A e B. Então a parte teórica é, é na terça-feira e a parte prática na, na quinta-feira com o professor Paulo Tibúrcio. Então aqui a Telecom aqui não caiu em nenhum feriado. Ótimo, facilitou aqui o nosso, o nosso serviço aqui. Joia. tá aí. Perfeito. Lembrando que aqui a gente já completou as 13. as 18 semanas. Aqui, ó. Aqui a gente já completou as 18 semanas. Então isso aqui não, aqui não seria necessário. Ok. Agora deixa eu ver se a turma B aqui tá aparecendo aqui. É, aqui tá aparecendo a turma B. É na mecatrônica que deu algum probleminha lá, que eu tenho que depois sanar. Ok, tá aqui. Turma B é o mesmo horário aqui? Ok. Então não caiu em nenhum feriado, porque o feriado ele marca em amarelo. Uh, deixa eu ver aqui. Deixe-me ver aqui. Deixa eu ver alguma coisa aqui. Eu queria ver aquela planilha. Só que ele não está mostrando aqui mais. Deixa eu tentar localizar. Ver se, ver se eu acho aquela planilha lá. Não. É aquela planilha que mostra... A... A parte de... As datas. Não sei onde é que tá, sumiu aqui. Mas seja como for, aqui nós temos aqui a opção aqui para é, registrar aula extra. Então eu reponho os feriados aqui. Clico aqui e aí eu posso escolher é, qual é a data aqui. aqui. OK. Eu não consigo encontrar agora aquela planilha lá que, que tinha uh, esses, esses valores aí. Uh, que pegava o feriado. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui também, aqui, aqui tem o, o conteúdo programado aqui. A gente vai registrando aqui também. Joia. Uh, agora eu só não estou encontrando aquilo lá tudo bem vamos ver aqui é, deixa quieto aqui o no nosso lá agora eu quero ver aqui a parte de é, at, uh, notas atividades não é alunos lançar notas Vejamos aqui. Aqui está. Ok. Então ó, veja que tem aqui ó, o lab. Aqui. Ah, antes que eu me esqueça, veja que aqui não aparece a sub, né? A sub não aparece aqui porque a sub ela vai trocar alguma nota aqui. Agora, a, a minha SUB, ela vai trocar é, P1, P2 até P6 aqui. Inclusive, aqui ficou ficou pequenininho aqui. Deixa eu trocar aqui, peraí. Só corrigir aqui. Ficou aqui, ah, aqui é, P maiúsculo. Vou colocar aqui P maiúsculo. Pronto. Corrigi. Deixa eu voltar aqui para vocês. Devia ter um, um comando aqui para bloquear nome de alunos. Uh, deixa eu só ver uma coisa aqui. Cadê aqui a. a minha janelinha sumiu aqui, gente. Ih, travou. Gente, é, travou aqui o Firefox. Fechou tudo aqui. Eu vou ter que a, a, abrir novamente aqui. Que loucura. Queria que eu siga a... tô carregando novamente aqui. Vejamos aqui. É o ET07, ET005. Vamos ver aqui. Lançar notas. E agora que perdeu aqui toda a diagramação aqui. Deixa eu ver aqui. Pô, mas ele, ele não está permitindo aqui. Ok, vamos lá, vamos abrir para vocês aqui. Ok. Então, vejamos aqui. Então, a, a sub ela substitui P1, P2, P3, P4, P5 e P6. Ela não substitui o laboratório. E aqui é, é o valor final do laboratório, lá com o Paulo de aqui Ele preferiu já colocar numa coluna só. Agora, o laboratório, ele vale 50%. Então, a parte teórica, 50%, o laboratório... 50% ok então vamos ver como é que vai ficar aqui ó então se eu colocar 10 aqui 10 aqui 10 aqui 10 aqui 10 10 e 0 aqui no laboratório então a not é 5. Agora, aqui se eu colocar zero aqui nessas atividades aqui, colocar 10 aqui no laboratório, também é 5 aí. Agora, para passar, tem que tirar, vamos supor que passar com 10. Vamos ver aqui. Lá. Ok, então tem que ficar esperto aí com, com esses valores. Agora, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui a turma B, porque essa aqui é a turma A, não está aparecendo na tela aí? Não está aparecendo aqui? Deixa eu ver aqui, por que não está aparecendo na tela aqui? Aqui. Vejamos aqui aqui ó, turma A então aqui ó a primeira avaliação segunda avaliação opa não está indo aqui o que não aparece aqui segunda avaliação terceira avaliação quarta avaliação quinta avaliação Sexta avaliação, peso 1. Um. Aqui, ó, o laboratório tem peso 6. Peso 6 é porque é para ser, ter o mesmo peso das seis avaliações. E o sistema já calcula tudo automaticamente. Ok, pessoal? Agora deixa eu ver se eu consigo pegar aqui a turma B. Vamos ver aqui, já bloquei para vocês. Eu bloqueei aqui por precaução para... vai que mostra o nome de algum aluno aí? Ok, vamos habilitar aqui, Aí, então turma B é a mesma coisa que vamos lá, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e laboratório, vamos agora voltar aqui. Então para a até conta tá funcionando só, só resolver aquele bug lá na mecatrônica na turma B que não está a, aparecendo aqui mas então acho agora que deu para entender bem como é que é o lance aqui agora vamos ver aqui mais alguns detalhezinhos sobre as as atividades de sistemas digitais deixe me localizar aqui as a pasta aqui vamos lá Vou pegar aqui é, make a prank, mas poderia ser telecom também. Minutinho só. Atividades aqui. Vejamos aqui. Deixa eu me ver aí. Vou compartilhar agora com vocês Word, deixa eu pegar aqui qual, qual que era o, o arquivo. Isso daqui é, é do semestre anterior. Mas vejamos aqui. Então você vai receber um roteiro aqui nesse formato, aqui vai, tá, vai aparecer segundo semestre. Esse Telecom, aqui vai ser ET005. E também muda o conteúdo, né? Então aqui ó, as instruções: envie o trabalho para o endereço aqui, ó. fregonese.ufsj.edu.br E o, é, o título da mensagem precisa ser EM0002 ou ET005. Traço, atv1, traço, e aqui, ó, o nome do aluno. E você tem que respeitar isso daqui, porque no semestre passado, eu tive mais de 100 alunos. Esse semestre está um pouco mais fácil, esse semestre aqui está um pouco mais tranquilo, eu estou com, com uns 80 alunos. Só que essas mensagens vão, vão para a minha. É, caixa de entrada da, do endereço de do e-mail institucional. Então é muita informação, muita mensagem. Então, na hora de buscar esses arquivos, esses e-mails, para salvar aqui no meu, na minha pasta pessoal para poder fazer a correção, eu eu simplesmente pego isso daqui. ó, uh, ó Pego isso daqui, aqui, ó, dou um Ctrl C, aí eu vou lá, é, é, Ctrl F para localizar e Ctrl V. Então, a pró o próprio sistema de e-mail lá ele já vai me dar, vai filtrar para minhas mensagens que começam com isso daqui. O que acontece é que se você errar isso aqui, ó, esse começo aqui, não vai aparecer. Agora, você vai ser prejudicado? Não, não vai ser prejudicado, mas é chato, né? Porque você vai ver a ah, sua nota ela vale zero. Aí você vai ter que mandar mensagem para mim, vai ter que me procurar na sala de aula. Aí eu vou ter que ver depois o que era. Ah, então você vai receber a nota só depois, né? Então, para que passar por tudo isso daí, todo esse transtorno, ok? Então é, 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 eu quero ajudar, mas é preciso que vocês me ajudem a ajudar vocês, ok? Então vamos tentar dinamizar aqui, o nosso trabalho aqui, joia? Cadê aqui? Vamos respeitar esses protocolos aqui. E aqui também ó, o nome do arquivo aqui ó, também. Use o mesmo nome. E aqui, pessoal, vamos, vamos vamos ajudar. Então, coloque o seu nome real aqui. Como aparece na matrícula. Então, por exemplo, se o seu nome é Marco Aurélio Seluc Fregonese, por favor, não coloque Seluc Fregonese. Porque você está dificultando a minha vida aqui. Aí, aí demora mais tempo para sair as notas. E corre o risco da sua nota vir errada. Ok? Pode. pode é, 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 eu não encontrar o seu nome lá na, na planilha Então coloque lá o nome correto lá, Marco Aurélio, entendeu? Não importa se você não gosta do seu nome Porque aqui não importa é, Se você gosta ou não gosta do seu nome Porque eu não vou divulgar o seu nome por aí Entendeu? Então ponha o seu nome real Eu já vi muito aluno que, que não gostava do nome Então ele omite o primeiro nome E aí como é que eu vou encontrar o nome dele na planilha? Ok? Então coloque o seu nome Não omita o primeiro nome Ok? Então você coloca, ao invés de colocar Marco Aurélio, colocar Aurélio apenas. Joia? Tudo bem? Uh, ok, então aqui. E se forem vários, né? É, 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 Faça uma numeração. É, no início do corpo do e-mail, coloque o seu número de matrícula no, no início do e-mail, porque, porque às vezes aparece o um nome lá e eu não encontrei, não encontrei ali. E Então com o número de matrícula já facilita. Agora não coloque apelido, por exemplo, pelo amor de Deus. Né? E às vezes o, o, o e-mail, por exemplo, da, da pessoa, ao invés de ser Marco Aurélio, tem lá um, um, um apelido. É, Aurélio, sei lá. Então, por isso que o, o número do, do e-mail, é, o número de matrícula aqui, ó, é importante. E aqui, ó, o prazo de entrega é de 24 horas a partir do instante do recebimento do roteiro. E como é que eu sei qual é o instante do recebimento? É porque eu mando para mim. né? Vamos ver se até lá o portal didático vai ser restaurado, porque ele continua bugado. Porque eu mando para mim também. Então, eu também estou na lista de destinatários. Então, eu vou receber esse e-mail, e aí eu vejo na qual é a hora que aparece lá. Ok? Joia. Então, é 24 horas. Tá? É claro que eu não vou mandar o trabalho numa sexta-feira, de modo que o prazo vai cair no sábado. Não, o prazo inteiro ele vai cair em dias de semana. Joia? não vai cair em sábado não. É, não, isso aqui, isso aqui esquece. Tá, isso aqui não vale mais, porque no remoto, no ensino remoto, a, a, as atividades valiam como presença, tá? Mas aqui agora como é presencial, então já não vale mais como presença. Então isso aqui não, não vai mais aparecer. Então se você perdeu o prazo de entrega até zero e, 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 e aqui não vai ter computação de falta, né? Claro. <laughs> ok, vamos melhorar aqui. Ele pega tudo aí? Ok. E aqui, ó, depois que você mandou, não pode retificar. Senão o aluno pode ficar mandando um monte de versões. Você imagina, eu tenho 80 alunos para pegar... Esse material. E o mesmo aluno manda cinco, seis vezes. Aí não dá, né? Vamos ver aqui. Para evitar fraudes, não é permitido é, o envio do trabalho de dois ou mais alunos em o um mesmo e-mail. Óbvio, né? Claro, né? É, e envio o trabalho por meio do mesmo endereço de e-mail que você usou no seu cadastro na Fcj Então, quando você fez a matéria você colocou lá o seu e-mail. lá Usa aquele endereço ó, lá. Ah, e, é, guarde sempre uma cópia para você. Porque... É, é a comprovação né? é o seu recibo né é o recibo que você tem de que você enviou para mim o e-mail tá então é, deixe lá nos itens enviados ali da sua do seu provedor de e-mail e alguns trabalhos serão em PDF PDF é, só que se você não tem o conversor de PDF, você pode tirar uma foto, tá? Ó. Tira uma foto da folha. Você fez na mão, por exemplo, tudo bem? Tira uma foto, ok? Ou você fez no computador, você dá um print screen da tela do computador, por exemplo, tá? Mas é, não pode mandar para mim arquivos do Office, que é o docx, pptx, o arquivo do Excel, esqueci agora, porque esses arquivos do Office eles podem conter macros e as macros podem conter vírus. Então eu nem abro. Recebi um arquivo do Word ali, eu, eu nem abro. Para não correr o risco de pegar vírus. Várias vezes, várias vezes aconteceu de eu tentar abrir um arquivo de, do Word, aí o meu antivírus fala, arquivo bloqueado, e, e encontrou vírus lá. Então, para evitar isso daí, já, eu já nem abro. Ok? Então não mande para mim arquivo do Word, arquivo do PowerPoint, arquivo do Excel, tá? É, nem mesmo o TXT. Porque já ouvi falar de vírus que vinha junto com o TXT, não sei se é, se é verdade isso. Mas, então, é mande PDF, que, que, que é seguro. Tá? Ou print screen da tela, okay? ou, ou fotografia. Alguns trabalhos vão ser no, no simulador. Então, para. Eu vou até tirar aqui, porque tá, a imagem aqui está. tá com muita informação na tela aqui. Quando a atividade é para ser feita no simulador, quem é da mecatrônica é obrigado a mandar pelo Circuit Maker, na versão que nós usamos nas nossas aulas. Não pode ser outro simulador, nem mesmo o Logic Sim. Não, tem que ser o Circuit Maker, aquela versão estudante lá, 6 alguma coisa lá, não me lembro agora. Versão Student. Tem que ser aquela versão mesmo, senão eu não vou conseguir abrir. Ok? E, e aqui também uma dica para quem usa o, o, o Circuit Maker. Se você usa dois monitores, você tem que salvar o, o arquivo do Circuit Maker no monitor principal, para eu poder abrir aqui. Porque se você salva o, o, o seu arquivo do do, do Circuit Maker é, com o Circuit Maker aberto no monitor auxiliar, eu não vou conseguir abrir aqui. Não vai funcionar, ok? Então, salve é, é, por meio do monitor principal, caso você tenha dois monitores. E, agora, e na Telecom? Na Telecom, o professor Paulo Tiburcio usa o Multisim na simulação. Então, na Telecom, eu vou permitir que o aluno mande o trabalho é, usando o Circuit Maker, que é o que nós usamos aqui em sala de aula. Aí ele manda o arquivo de simulação. O arquivo... É, é, gente, esqueci agora o, o é, esse arquivo Ckt isso Ckt do Circuit Maker. Agora, se for um outro simulador, aí tem que mandar o print screen da tela porque eu não vou ter aqui. Então, faz aquele print screen bem caprichado, bem definido, ok? O desenho bem bem feito para que eu possa entender, ok? Então na Telecom eu dou essa liberdade, porque às vezes o pessoal. É, o cara está trabalhando com os, com os circuitos do professor Paulo Tibúrcio no Logic, ele prefere usar o Logic Sim, por exemplo. Tá? Mas só na Telecom, na Mecatônica não. Na Mecatônica só pode usar mesmo o Circuit Maker. Beleza, pessoal. Vamos voltar para lá, vamos ver se tem mais alguma informação ali sobre o roteiro. Já passou de uma hora, né? Então eu quero terminar aqui. Ah, e eu estou vendo aqui que a live caiu também. Estamos aqui a oito minutos de live. Então com aquela travada que deu, caiu a live. Estamos a uma hora e cinco de gravação aqui, mas a live foi interrompida. Ah, mas ainda bem que eu tenho o áudio aqui comigo. O áudio pode me salvar. Vamos ver aqui, cadê? Não encontro aqui o aqui pronto. Joia. Então aqui, aqui começa aqui a atividade. Então, eu não vou abrir aqui. Né? Tudo bem que isso aqui muda a cada semestre, mas mesmo assim não vou mostrar aqui. Não. Ok. Então esses são os cuidados que a gente vai ter aqui em sistemas digitais, telecom e mecatrônica no envio dessas atividades. Então pessoal acho que aqui a gente conclui realmente todos os assuntos administrativos aqui. Questão de aula magna. Ah, e também é, sobre aquelas aulas de tópicos. Deixa eu só ver aqui o. É, aqui uma coisa que eu não falei e pode dar uma é, é, interpretação errada. Deixa eu ver aqui, cadê aqui? Gente, não aparece mais aqui para mim o, o. O nosso horário de aulas aqui sumiu, gente. Tô tentando, pessoal. Juro que eu tô tentando. Vamos ver aqui. Ok. Eu, eu falei para vocês que essas matérias de tópicos, né? Toda matéria de tópicos é o professor que bola a, a matéria. Só que não é assim, é, oba oba. Então o cara tem uma ideia maluca lá, cria uma matéria de tópicos. Não. Não é assim. Porque esse conteúdo passa pelo colegiado. Então quando eu bolei esse conteúdo aqui e quando eu bolei esse conteúdo aqui eu enviei para os membros do colegiado e em uma reunião ordinária o colegiado apreciou, avaliou isso aqui e corroborou, eles aprovaram esse projeto aqui. Então sim, é o professor que inventa aqui a matéria aqui. Só que o, o conteúdo é pertinente, porque ele foi avaliado e aprovado pelo colegiado. ok? Apenas um, um esclarecimento aí para o pessoal. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Ah, e também é, tem aluno aí que não está recebendo e-mail. É, é, hoje aqui, é, nessa aula aqui, por exemplo, eu compareci aqui nessa aula aqui hoje e tinha gente lá. Tinha gente lá. É, alguns receberam o um e-mail, mas não abriram não assistiram o vídeo. Não assistiram o vídeo. Outros nem receberam o um e-mail. Então, fiquem espertos, porque se você não recebeu o meu e-mail, você está lascado, porque você está incomunicável. Então, você tem que ir na Secretaria da Escola e ver isso, ver o, o, o que está acontecendo, se você não está recebendo as minhas mensagens. Tem alguma coisa errada aí. Veja se, você não, se o seu provedor de e-mail não está mandando para para o spam, a caixa de spam, por exemplo. Tá? Porque hoje, aqui ó, hoje é terça-feira, eu estive aqui nessa aula aqui, e tinha gente lá. Gente dizendo que que não recebeu o e-mail. Isso é gravíssimo, pessoal. Porque, porque eu vou mandar as atividades avaliativas. Você imagina, eu mando atividade avaliativa, você não está nem sabendo de nada. Vai ficar com zero na, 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 na atividade. Ok? Então já corre lá corre lá para a secretaria para resolver esse problema aqui de não ficar incomunicável ok pessoal então acho que é isso aí então pessoal vamos seguindo por aqui foram três horas aí de mais de três horas de aula magna agora o resto qualquer outro assunto a gente trata em sala de aula eu não pretendo criar aqui uma outra aula aula magna não a não ser que seja é uma situação extraordinária. Então pessoal mais uma vez desejo é, um bom semestre a todos sejam todos muito bem-vindos aí ao segundo semestre de semestre de 2022. Até mais pessoal. Tchau.